For whatever reason, I feel like I've been wanting you all my life. You don't understand. I'm so glad we're at the same place at the same time. It's over now. I spotted you dancing. You made all the boys stare. Those lips and your brown eyes. Ooh. And the sexy hair. I should shake my thing. I make the world want you. Tell your girls you'll be back. I wanna see what you can do. What would it take for you to just leave with me? Not trying to sound conceited, me and you are meant to be. You're a sexy girl, I'm a nice guy. Let's turn this dance floor into our own little nasty boy. E aí, pessoal, hoje eu venho com um review, né, do meu primeiro e único Ken, da linha das fashionistas, né, que só tenho ele de Ken. Ele é da linha das Wapping Styles, né, mas como o Ken ele não troca a cabeça, né, só as Barbies que trocam, mas ele é da linha das Wapping Styles. Ele veio na primeira wave de Wapping Styles lançadas, né, que trocam de cabeça. Então vamos à caixa. Aqui vem sendo mais de 100 poses, né, no fundo tem uma sombra do Ken. Do Ken. Aqui vem sendo Cute, né, que esse é o Ken, que é o Cute. Aqui vem escrito Ken Fashionistas. Daí aqui do lado é transparente, esse lado é transparente e em cima também é transparente. Daí aqui atrás é escrito Ken Fashionistas, né? Daí aqui tem uma foto do Ken Cute com a Cute, né? Com a Barbie Cute, né? Swapping Styles. E a foto do Sporty com a Barbie Sporty. Daí aqui atrás são todas as dolls, que é a Cute, o Ken, a Artsy, a Glam, a Spore, ou Spore, a Cessy e a Sweetie. E aqui vem um computadorzinho com a imagem das fashionistas e escrito Fashionistas TV. Só isso, na caixa. De acessório, ele vem esse óculos, né, tipo aqueles óculos de aviador, mas só que inteiro cinza. Ele vem com o cabelo dele loiro, com umas mechas loiro mais clara. Ele tem esse corte de cabelo meio estranho, não sei, um corte meio moicano, tosado a ponta, não sei que corte de cabelo que é esse. Os olhos dele são azuis, claro. Ele vem com essa cor de boca, né, com cor de boca, parece que ele passou gloss, mas tudo bem. Ele vem com esta camisa, xadrez de rosa, branco, preto e cinza, né. Abre aqui atrás com velcro. Ele vem com essa bermuda cinza simples com essas costuras pretas. Pronto. E ele vem com esse chinelo de Havaianas, né? Tipo Havaianas preto. Muito bonito. Este Ken é o único fashionista que eu tenho, né? Ele também é articulado como a Barbie, ó. Tem articulação na mão, no braço e nos joelhos, como a Barbie. Não tem no pé, na Barbie também não, né, mas... Então, gente, este foi o Ken Fashionista. Foi um review rápido, né, porque o Ken é mais simples, não tem muito o que mostrar. Então, tchau e até o próximo review. For whatever reason, I feel like I've been wanting you all my life. You don't understand. I'm so glad we're at the same place at the same time. It's over now. I spotted you dancing. You made all the boys stare. Those lips and your brown eyes. Ooh. And the sexy hair. I should shake my thing. I make the world want you. Tell your girls you'll be back. I wanna see what you can do. What would it take for you to just leave with me? Not trying to sound conceited, me and you are meant to be. You're a sexy girl, I'm a nice guy. Let's turn this dance floor into our own little nasty boy. If I was your boyfriend, sometimes a girl just needs one. You are my arm, girl, to love her and to hold. I can be a gentleman. And when a girl is with, so boom, I don't even wanna fight. Yeah, you already know I'ma make it shine bright like you're laying in the snow. Girlfriend, girlfriend, you could be my girlfriend. You could be my girlfriend until the world ends. Make you dance, do a spin and a twirl, and voice going crazy on this hook like a whirlwind. Sometimes a girl just needs one. You are my arm, girl, to
to love her and to